Fala pessoal, o Chapola aqui, sejam bem-vindos a mais Wildlands 2, o jogo que nunca acaba, está na sua reta final. Great! Perfect! Agora você pode ir atrás do tesouro da Syrup. Sim, quando nós coletamos todos os tesouros, todos os pedaços de mapa e tudo mais, a gente pode acessar aqui o tesouro da Syrup. Temos muitos dois para ir e nós vamos ter tempo porque essa fase é difícil. É a fase mais difícil do jogo. É a fase mais longa, entre aspas, do jogo por causa da sua dificuldade. Então vamos começá-la a errou. Então nós estamos aí indo no castelo da Syrup. Aí olha lá, tá piscando. Tá piscando. Tá piscando. Abriu assim a passagem. E vamos para o... o real último capítulo. Time Attack. É, esse é tipo um time trial da vida, sabe? Roube o tesouro da Syrup. Então eles tentaram roubar nosso tesouro. Hora da nossa vingança. Mas a vingança nunca é plena. Mata alma e orelhas. Ok. Temos orelhas. Exatamente. Essa fase é bizarra. Primeiro ponto. Ela é difícil pra caramba porque tem muita passagem secreta assim desse jeito. Olha só que coisa sacana, como vocês podem ver. Tem orelhas, grandes e deformadas orelhas. Porque eu não sei, temos orelhas, simples assim. É aqui essa primeira... E aqui é onde você aplica todas as suas técnicas de... o que você aprendeu durante o jogo todo, manja. É aqui que você vai aplicá-la. E... não lembro de exatamente todos os lugares que tem... Ah, aqui? Exatamente. Muito bem para nós. Ah, tem você. Um oi com pão de queijo para o Rafael. Ei, eu gosto de pão de queijo. Um oi para o Chapola do passado, que teve que editar os vídeos do futuro. E uma boa noite para o Chapola do futuro, que gravou esse episódio dormindo. Eu não entendi bolhufas do que você quis dizer, mas tudo bem. Eu estou não prestando atenção nesse senhor aqui. Consegui. Então é, essa fase aqui você aplica tudo que você aprendeu durante... tudo. Basicamente isso. Um oi para os Chapolas da Lua. Da Lua? Que descobriram vida em Marte. Uau. Talvez uma edição com o planeta Marte passando na tela com seus habitantes. Seus habitantes. Quem são os habitantes de Marte? É o Marvin. O Marvin, o marciano. Então é, como vocês podem ver, temos armários que se voam. A música é muito bizarra dessa fase aqui. Então aí você vai aplicar tudo que você ousa. Qual é? O armário não desceu naquela hora ali. Desce o armário, por favor. Ai, ele me acertou ainda assim. Bichinho do capeta. Então é, essa fase é chata. Já tô vendo, né? Então dá pra você tentar fazer assim. Deixa eu ver se eu consigo. Ah, não vou conseguir. Dá pra você tentar passar nadando se você conseguir... tipo, ter um bom time. Ah, caramba, de coisa chato. Okay. Isso é muito chato. Muito chato mesmo. E tipo, você tem que se preocupar com tanta coisa aqui. Aí foi, deu certo, mais ou menos. Aqui a gente não tem moeda, aqui a gente só tem um time trial ali embaixo com um tempo correndo. Olha, eu consegui fazer isso de primeira. Um tempo correndo, só isso que a gente tem. Então é. Ai, droga. Não. Ah. É. O grande problema é você acabar voltando tudo. Ok, vamos lá. Não, eu voltei tudo. Não. Ah. Ok, não tudo. Ok. Ainda há. Ok. Então é, essa fase é muito chata, muito difícil. E eu vou passar um tempo nela, vocês já estão vendo, né? Ai, droga. Como é que eu vou passar aquilo ali, maluco? Tem uns pulinhos bem no... na pontinha. Assim. Você
tem que apertar tipo pra cima, porque ele pula mais alto, tá? Quando você aperta pra cima. Só que também é. É. Só que também é. Aí, boa. Agora a gente tem que vir na ponta. Isso, boa. Aí. Ah. É isso que acontece, você cai tudo. Você tem que ficar na ponta. Só que. Ah! É muito ruim esse pulo. Ah! Acho que essa aqui é a pior parte da. Ah, oh, droga. Pior parte da. Da fase, não caia. Ah! Não, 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 não! Pensa numa fase chata, maluco! E olha que no meu treino, sim, eu treinei essa fase. Não tem como fazer ela sem treinar ela. É. Eu passei ela até que de boas. Não foi tão ruim assim. Aí foi, agora foi. Eu tenho que fazer isso aqui. Cuidado pra não cair. Aí, boa, garoto! Um oi para o universo. Pronto, ninguém mais precisa pedir oi porque eu já mandei oi para todo mundo. Olha só que coisa. Por que, que ninguém pensou nisso antes, não é? Oi pro universo. Eu posso voltar aqui, mas eu vou voltar muito. Luleite pediu um oi também. Manda um oi para todos que acompanharam a série. Ah, errou. Um oi para o oi. Esse Let's Play é uma história de vida, como superar barreiras e proteger o que é seu. Exatamente, é. Superando barreiras e protegendo o que é seu, exatamente. Ok, chegamos em mais uma parte bem chatinha. Nós temos que levar esse cara lá pra cima. E eu não lembro exatamente como é que eu fazia isso. Eu acho que era assim, né? Pera aí, não. Você tem que... Não, filho. Pra cá. Pra cá, filho. Isso. Agora você... Ah. Sério? Ah! Sério, eles também colocaram todas as partes mais chatas dessa... desse jogo. E incluíram nessa fase aqui. Tudo de mais chato que você pode fazer, você faz agora aqui. Como é que eu posso jogar ele ali sem que ele... Ah, bodega de nós tudo. Ah, eu matei o cara. Ah, não posso matar esse cara. Bodega. Bodega. Ok, vamos lá. Acho que eu posso jogar ele daqui, não? Isso. Aí eu posso fazer isso. Isso que ele vai. Muito bem, garoto. Um oi para Taya X Gizematsu. Seu nome ficou japonês agora, né? Gizematsu. Um oi para Taya X Gizematsu. Red Natsu Mate. Linker Senpai. E o William Miyamoto. Miyamoto. Ok, deixa esse carinha ir pra lá. Muito bem. Agora a gente pode... Espero que ele não dê respawn. Por favor, não dê respawn. Ele deu... Ah, eu esqueci. Ah, não era isso que eu devia fazer. Ah, eu devia ter acompanhado. Ah, droga. Eu fiz errado. Fiz errado. Eu devia ficar acompanhando ele em cima. Vamos lá de novo. Um oi para o Chapola. Oi para você. Ok. Oi para mim. Um oi para mim. Um oi para o Blood Dragon BR. E deixa ele enquanto ele acorda, eu desço os dois. Aqui. Não, volte aqui. Eu vou acompanhar ele. Blood Dragon BR, ele pediu um oi enorme que não apareceu na tela ainda, exato. Manda um oi pra mim, para minha mãe. Que não precisa desses ois porque o meu pai tem dois empregos. Peça desculpas para a piada ofensiva que o Chapola do Futuro fará daqui um ano e nove meses. Dia 13 do 7 de 2006. O Chapola do Futuro vai fazer uma piada ofensiva dia 13 do 7 de 2016. Ok. Chapola do Futuro, você está ouvindo isso, né? Agora você pode morrer, seu desgraçadinho. Muito bem. Manda um oi para a minha casa, que chama Rosângela. A casa dela? Hã? Tá bom. É a casa dele, né? E para todo mundo, o universo e universos paralelos que assistem por aí. Um oi para a NASA, pois eles não estão nem aí nesses lugares, porém em todo o tempo, ao mesmo tempo. Pense nisso, uma dica direta de 2029. Eu não entendi bulhufas, mas mandamos um oi. Aí. Temos bocas. Ah, essa parte. Ah, como eu não gosto. Ok, aqui nós temos isso aqui. Nós temos que equilibrar nesses caras. Aí. Estão me mandando mensagens. E temos que equilibrar. Ah, droga. Isso vai ser chato demais. Puf. Sabe lá, filho. Então o segredo aqui é você, tipo, você segura o botão de pulo. Que aí você dá uns... É, você vai um pouco mais alto. Olha, tem um carro de som vindo. Espero que ele não apareça.
Ah! Não! Bodega. Isso vai ser demorado e eu não vou conseguir postar isso a tempo. Porque também tem o Enem. Alguém pediu um oi pra mandar uma coisa pro Enem. Pra todo mundo que vai fazer o Enem. Eu também vou fazer o Enem. Eu tô na faculdade já, mas... Eu também vou fazer o Enem porque o meu Enem anterior, ele já se venceu. Então eu tenho que renovar ele porque eu ainda pretendo fazer mais faculdades depois da que eu tô fazendo, obviamente. Eu ainda tenho que terminar... Tenho que fazer uma engenharia ainda. De ideia, engenharia mecânica, que é o que eu tô pensando em fazer. No momento eu faço projetos mecânicos, né? É tecnólogo, então... É. Só que aí com... A carga horária que a gente ganha... Eu tô quase tentado a fazer um save state aqui, mas não. Eu deveria ter feito um save state ali. Ok! Então é, com a carga horária que eu tenho de projetos, eu consigo eliminar algumas de engenharia e aí a gente consegue... Ah, eu vejo vocês lá em cima. É, minto, essa é a parte mais chata da fase. Ah! Beleza. Mais uma parte concluída. Manda um oi de luto pra minha fita do Pokémon Red que o meu irmão quebrou. Ô, irmão do... Que eu não marquei o nome. Por que que você quebrou a fita do Pokémon dele? Temos olhos agora. Poxa vida. Por que que você quebrou? E onde eu tô? E um oi do Chapéu do Futuro. Ou um oi para o Chapéu do Futuro. Um oi para as negadas todas dos comentários. São vocês, negada. Negada dos comentários. Ai, ai. Ok, eu posso tentar fazer o seguinte. Ficar bem na pontinha aqui. Aí. Você acha que seria uma coisa esperta de ser feita. Aí, boa. Ah! Aí. E um oi pro cachorro dele. É o Chrono Cruz, eu marquei no final. Yes. Eu marquei no finalzinho quem era a pessoa. Bele... Ai, não. Pula devagarzinho. Isso. Um oi para a namorada do Black Sheep Elias, a Farra. E boa sorte no Enem para todos nós. É ele que disse boa sorte no Enem para todos nós. Eu acho que isso aqui não vai sair. Eu queria que isso aqui saísse no dia do Enem. Mas eu acho que por causa das edições não vai. E porque eu tenho que estudar pro Enem, que eu ainda não fiz isso. Eu tô gravando isso na sexta-feira. O Enem é amanhã. E eu não estudei nada. Ah, droga, não era pra ter baixado. Senão eu escorregava. Eu sou muito, muito esperto, não. Ai, ai. Ah, agora eu tô tendo dificuldade nas partes fáceis. Isso acontece. Mais fácil do que imagino. Eu acho que eu estou aqui faz o quê? Os 13 minutos? Porque tem 11 minutos do time trial. Ok. Oi. Estou aqui. Muito bem. Aí. Vem aqui. Aí, beleza. É. Eu acho que a pior parte já foi, não? Aí. Não, caia! Eu caí tudo. Nossa, que bizarro que tive que fazer ali. Ah, essa aqui é a parte divertida com os espinhos. E um oi para o Lickcraft Amigon. É, Amigon? Essa aqui é a parte legal que você tem que fazer isso aqui. Eu acho que esse aqui é o movimento mais legal que você pode fazer nesse jogo. É essa escorregadela que ele dá. Que é divertida pra caramba ser feita. Essa boa escorregadela. Nossa, caí. Uma preda. Acho que esse aqui é o movimento mais legal que tem nesse jogo aqui. Aí você desce. Aí você desce. Divertido demais fazer isso. Ouch. Como é que eu passo isso aqui sem tomar hit? Eu não sei. Ah. Dane-se então, vamos passar diretão mesmo, vai. Eu não me importo. Ah, eu me importo sim porque eu não consigo. Aí foi. E, ah, tem mais essa parte ainda, caramba. Ah, eu preciso ser amassado aqui. Pedra, por favor. Obrigado. E agora eu tenho que evitar as gotinhas das bocas. Porque sim. Ok, temos... Essa fase é muito bizarra, os caras fumaram muito pra fazer isso aqui. Ok, aí. Aí. Boa, garoto. E agora aqui. Ah, não, era pra ter... Ué, como é que eu faço isso? Ah, interessante. Nossa, eu consegui passar ali no fast forward, ô louco. Como é que eu... Ah, eu tenho que apertar pra cima ali. Ah, tá.
Manjei. Tem que apertar assim. Isso. Agora aqui também. E aqui também. Boa, garoto. Agora é só cair feito uma pedra. Uma pluma, eu diria. E é isso aí. Acho que ele tá perto do fim, não? Sim! Ó! Oh! O que nós temos aqui? Primeiramente, temos uma cara desgraçada aqui. Feia pra caramba. Segundo, nós temos o real vilão do jogo. O Giant Superman. Sim! Syrup era apenas um capanga. Na verdade, é tudo a armação do Giant Superman. E esse... Nossa, não quero ir a voltar. E esse cara aqui é chato para boné. Seguinte, tem muito espinho aqui. Primeiro aí. Aí, ó. Já errei. Você não pode fazer. Você tem que matar ele naquele espacinho ali de cima. Onde é que eu volto? Ah, aqui. Eu tenho que matar ele naquele espacinho de cima ali. Então aqui você tem que apertar pra baixo e o botão de pulo. Só que ficar meio que sambando aqui, manja. É, ó, pra ele não cair. Aí, habilidade Master. Yes! E agora sim nós terminamos o jogo de verdade. Ah, errou. Beleza. E vamos ver o final real. E conseguimos o tesouro da Syrup. Ah, errou. Com joinha, marotinho. E esse é o verdadeiro final real. Então é isso aí. Espero que todos tenham gostado desse projeto de Wireland 2 com o tesouro da Syrup. Nós levamos. Nós roubamos agora. E aí eu destruiu tudo que o cara falou ali em cima, né, de não desista dos seus sonhos, sempre vá atrás dos seus dinheiros, aí agora a gente vai e rouba do vilão. Pois é, né, é meio irônico a gente pensar assim. Mas é isso aí, e é a mesma coisa de sempre, exatamente, é só indo com os... O tesouro. Então eu gostaria de agradecer a todos que participaram desse projeto, a todos que pediram seus oi's e que foram atendidos. Desculpa aos que não foram atendidos, possivelmente devo ter passado rápido ou alguma coisa do tipo e eu não percebi que eu não pedi seu oi, então desculpe caso falei isso. Mas eu respondi seu comentário, eu acho. Também, é muita coisa que eu acho, na verdade. Mas é isso aí. Esse foi o Wireland 2, senhoras e senhores. Ah, é. Uou, Giant Spearman está atrás de nós. Oh, meu Deus. Então é, o verdadeiro vilão do jogo é o Giant Spearman. Olha só, quem imaginaria, não é? Quem imaginaria? Ele tá correndo atrás de nós. Eu acho que agora ele, sei lá, quer ser nosso amigo. Não sei. Mas é, isso aí. Já vimos isso muitas vezes. Aí o Wario chegou. Ele entrou. E o Giant Spearman logo atrás. Também. Ou seja, o Giant Spearman era o vilão do jogo, mas na verdade agora é nosso amigo. Eu não entendi muita coisa. Mas é isso aí. Fim. Temos o fim. Stage clear, 100%, tesouro 100%, tudo 100%, final stage 15-15. Olha só, 15-15 ainda, certinho. Que coisa. Todos os tesouros, o mapa de novo, e agora tudo que a gente pegou. Ah, errou. Ah, errou. Eu acho que aquele tesouro fica ali, não aparece nada. E a gente tem que dar um reset agora. É Ctrl R que dá reset? Isso. E é isso aí. A única coisa que nos falta mostrar é o game. Que é um jogo de... Tipo Simon Says, manja? Aí você vai e aperta o 1. Aí é no direcional. 1, 1.
Nossa, nunca foi tão fácil. Com o senhor Patinho aí. Mas é isso aí. Espero que todos tenham gostado do projeto. Espero que todos tenham gostado do projeto, eu já disse isso. E obrigado a todos que participaram, eu também já disse isso. E é isso aí. Até o próximo projeto, que um dia será... não sei qual. Isso tá bem chato. Que coisa, hein? Vocês esperaram sei lá quantos episódios pra ver o Chapola fazer isso. Em silêncio. Isso é bem fácil. É quando começar a entrar os outros bagulhinhos ali. Ah, qual é? Oh, qual é? Como é que eu erro de novo? Qual é? Com isso a gente encerra. Obrigado a todos que assistiram e valeu. Falou.